Bem, você falou aí sobre a questão do judiciário, né? A gente está falando aqui sobre esquerdização, né? E essa esquerdização também passa ali pelo judiciário, né? Enfrentamos aí esse forte ativismo judicial, como você bem lembrou. E nós aqui do JCO, nós entrevistamos diversos políticos, já falamos com vários senadores, né? Já conversei com vários senadores que reclamam ali sobre a falta de postura do presidente do Senado em colocar em pauta o impeachment de ministro do Supremo Tribunal Federal, né? Eles falam sempre de uma forma isolada, né? E a reclamação de todos eles é a seguinte, Didi. Olha, na verdade, isso não acontece porque o presidente do Senado ele tem um poder excessivo. Então, há um interesse de senadores, mas o poder está muito concentrado nas mãos do presidente do Senado. Você acredita nessa justificativa? Ou será que os senadores não têm a coragem de se comprometerem peitando os ministros do Supremo? Eu acredito que aí é uma mistura dos dois. É fato que o presidente do Senado, o tal do Rodrigo Pacheco, ele é muito poderoso, sim. É ele que comanda a pauta, é ele que diz o que é que pode ser colocado em pauta ou não, é ele que comanda ali o dia a dia do Senado. Do outro lado, você também está correta. É, a frouxidão moral dos nossos senadores é patente. Tudo isso, todo mundo sabe disso. Muitos senadores têm o rabo preso em inquéritos que estão lá na Suprema Corte. Então, como é que eu vou bater no juiz que vai me julgar para eu poder ser preso ou não? Entendeu? Então, é aquela história: ninguém solta a mão de ninguém. Agora, o pior de tudo, para mim, eu concordo com a Ana Paula Henkel, para mim, o pior de tudo. Não é nem o STF ser fazer o que eles estão fazendo, é Pacheco não agir, é não fazer nada, ficar inerte, ficar lá como uma múmia paralítica que não resolve nada. Agora, por que que o Pacheco não resolve nada? Porque ele tem interesses bilionários numa causa lá de Sobradinho, que é a empresa que ele defende, destruiu a cidade e quer pagar menos. Então, ele tem uma causa bilionária no STF, não quer se comprometer com os ministros da Suprema Corte, tentando, eu não digo nem colocar o impeachment em pauta, não digo nem isso, mas convidar um ministro para dar declarações quando 27 ou 28 senadores assinaram a requisição para que o ministro fosse lá, se eu não me engano, era o Barroso, não é isso, André? Barroso, em relação às Forças Armadas, né? A declaração dele sobre as Exatamente. Forças Então, Armadas. nem isso quer dizer que o cara da Suprema Corte, o ministro da Suprema Corte, não pode ir no Congresso conversar com os senadores? O cara não pode ir lá dar uma declaração como convidado, não é nem como intimado aí. Ele foi convidado aí. Mesmo assim, o Rodrigo Pacheco não colocou isso em votação. É porque tem o rabo preso. O Rodrigo Pacheco é um inepto. Entendeu? É um sujeito asqueroso, como a gente diz aqui no Nordeste, uma alma cebosa, miserável, e que Deus quisesse desgraçado não será reeleito, porque para ficar fazendo isso que ele está fazendo. E quando eu digo reeleito, não é nem para a presidência do Senado, é reeleito como senador mesmo. Eu acho que ele é mineiro, não é isso? Eu espero que os mineiros tomem vergonha na cara e não bote um sacripanta desse lá, mais 8 anos mamando as nossas custas e atrasando o lado da sociedade. E é isso. Bem, por falar em Supremo, o ministro Alexandre de Moraes também faz parte do Supremo, né? Ele acabou de ser reconduzido ao TSE, que é o Tribunal Superior Eleitoral, para um mandato de mais 2 anos. E ele afirmou que candidatos que divulgarem fake news podem ter o registro cassado. Vale lembrar que durante as eleições deste ano, o ministro Alexandre de Moraes será o presidente do TSE. Né? E isso pode ser uma armadilha, Didi? Você acredita que isso pode ser uma armadilha para o presidente Jair Bolsonaro? Uma falsa narrativa para impugnar a candidatura dele?
que o golpe está aí, está armado, está desenhado, está pintado, tá, todo mundo está vendo tudo que está acontecendo e a sociedade não é idiota. Nós também estamos de olho nisso aí. Está tudo desenhado para acontecer exatamente isso que você falou, impugnar a candidatura do presidente. Primeiro, porque o próprio Alexandre, que vai ser o presidente do TSE durante as eleições, colocou o presidente Bolsonaro no inquérito inconstitucional. Já está lá respondendo sobre fake news, o presidente. Então, para ele colocar e impugnar a candidatura, é daqui para ali. Porém, minha amiga, porém, tem um porém, um detalhezinho que eu diria que não é tão pequeno assim. As Forças Armadas estão de olho nisso aí tudo. Não só na comissão de transparência do TSE, como também fora de lá. Entendeu? Eu tenho informações, de amigos militares que esses recados já foram dados a quem deveria ser dado, digamos assim. E outra coisa, não só as Forças Armadas. Você acredita mesmo, Andréa, que um presidente tão popular quanto é o presidente Bolsonaro, que aonde vai, em qualquer lugar, de norte a sul, de leste a oeste do Brasil, é ovacionado, arrasta multidões aonde quer que vá. Você acha que alguém teria a pachorra, a cara de pau, a coragem de tentar impugnar essa candidatura? Acredito que Alexandre de Moraes é doido, mas tem juízo. Então, acredito que ele não chegaria a tal ponto. Então, acredito que o presidente vai concorrer, sim, será reeleito. Porém, eu acredito que eles estão, que eles, quando eu digo, é uma casta que acredita que pode resolver isso de outras maneiras. Eu não quero ser tão explícito assim, porque eu não quero prejudicar o jornal Cidade Online, porque estamos em tempos de ditadura e a gente não pode se expressar da melhor maneira possível. Mas acredito que eles estão confiando em uma maquininha que possa resolver esse problema para eles. Só que aí é o seguinte, aí cai no colo da sociedade aquela história lá do início da nossa fala. A sociedade brasileira vai aceitar calada que um ladrão, vagabundo, descarado, condenado, cachaceiro, assuma fraudulentamente as eleições? Porque ninguém é idiota de acreditar em pesquisa. Nem nas que dão Bolsonaro na frente, nem empatado, nem que está passando, tudo isso é uma falácia. O presidente Bolsonaro jamais esteve atrás nas pesquisas, desde o seu primeiro dia de governo, até no auge da fraudemia. Se fizesse uma pesquisa honesta, ele estaria em primeiro lugar. Então, o povo sabe que ele está em primeiro lugar. E a pergunta é essa: povo, vocês vão deixar o presidente ser roubado? Vocês vão deixar que tirem o presidente injustamente da cadeira dele, assim, na tora, na cara de pau, numa canetada ou numa fraudada? Vocês vão aceitar isso passivamente ou o que é que vocês vão fazer? Porque se aceitar passivamente, aí o que vale para a Colômbia, para o Chile, para a Argentina, vale para o Brasil também. Se quer comer cachorro, meu irmão, vá comer seu cachorro. Eu pego minhas coisinhas, ó, e me pico do Brasil. Quem vai ficar aqui é quem vai comer lixo, vai brigar aí, invasão de sem terra, terras invadidas, desarmamento da população, e mandar nosso dinheiro para outras ditaduras. Enfim, acredito eu que a população brasileira está madura o suficiente para que isso não aconteça. Pelo menos é o que eu espero, né? Ô, Didi, o Temer, a gente estava falando do Alexandre de Moraes, só para finalizar esse assunto, o Temer disse que o Alexandre de Moraes, enquanto presidente do TSE nas eleições deste ano, vai trazer tranquilidade ao processo, de uma forma bem resumida. O que que você acha dessa fala? Eu não acredito em fala de ex-presidiário. Simplesmente assim. Temer foi preso, certo? E eu não acredito em uma palavra do que diz esse cara. Na última vez que ele tentou meter o bedelho no governo Bolsonaro, a gente viu o desastre que foi no dia 9 de setembro do ano passado, quando ele pediu para o presidente escrever aquela carta,
O presidente caiu nessa esparrela, caiu nessa armadilha de escrever a carta de conciliação. E o que é que aconteceu? Só foi escalando mais e mais. O cachorro do Temer não tem pena de ninguém, não, meu irmão. Sai para cima mesmo. E eu não acredito que vá ter tranquilidade com esse sujeito, não. Mas acredito também, como eu falei no início, que é bom ele botar as barbinhas dele de molho. Porque quem planta vento, minha amiga, pode colher tempestade. Correto. Bem, então vamos mudar aqui de assunto, porque quero entrar num assunto que é bem sua área, que é a questão artística, né? Não necessariamente a sua área específica, né, das artes plásticas, mas essa questão da música, né, no Brasil, já que está em alta aí toda essa polêmica envolvendo os artistas sertanejos, né? Estão querendo fazer então a CPI dos sertanejos, e eu queria te perguntar por que que não cobram das prefeituras, né? Por que que não fazem CPI dos artistas da Bahia? Por que que não fazem CPI dos funkeiros, né, dos MCs que fazem shows, inclusive, para o tráfico? Ou será que estão cobrando do Gustavo Lima, do Zé Neto, do Eduardo Costa, porque de alguma forma se posicionaram ali mais a favor do presidente, ainda que não declaradamente, né? Ninguém chegou lá e falou o número do presidente, como fez a Daniela Mercury recentemente, né? Mas são pessoas que mostram um certo alinhamento com o presidente Jair Bolsonaro. Seria por isso, Didi? É claro que é por isso. É óbvio que é por isso. Todo mundo sabe que é por isso. A perseguição aos sertanejos é porque os sertanejos estão muito relacionados com o agronegócio e o agronegócio é totalmente bolsonarista. Então, eles querem, de qualquer forma, tentar criminalizar qualquer apoio ao presidente Bolsonaro. Seja através do esporte, Neymar é o maior exemplo disso, é bolsonarista. E é odiado pela mídia esportiva e agora através da música com os sertanejos. Isso aí não vai dar em nada, não vai ter CPI, não vai ter nada disso. Isso é narrativa, isso é palhaçada da esquerda. Até porque você falou certo. Que culpa tem Gustavo Lima se ele está lá na mansão dele e alguém que uma prefeitura quer contratar nem fala com Gustavo Lima diretamente, fala com o empresário dele, entendeu? E o cara tem um cachê alto, meu irmão, porque ele pode cobrar. Se ele cobra 1 milhão de cachê, é porque tem quem pague, né, não, André? Então, meu irmão, e se eu pago 1 milhão para um artista, é porque no mínimo eu vou ter lucro pagando 1 milhão para esse artista, porque ninguém é louco de pagar 1 milhão e não ter lucro. Ele só faria um show de 1 milhão, porque isso se espalharia, ninguém mais teria lucro, convidando ele para fazer show. Então, isso é uma narrativa porca, é uma narrativa que não se sustenta em pé. Por que que a Ludmilla pode fazer 13, pode fazer L lá na virada cultural? Por que que a Daniela Mercury pode fazer o showmíciozinho dela, que ela, inclusive, foi pega na mentira quando disse que não recebia dinheiro público e foi paga R$ 100 mil para ela fazer aquele showmício? Por que que essa galera pode fazer tudo e do lado de cá a gente não pode fazer nada? Até quando essa porrada só vai ser em Chico e não em Francisco? Entendeu? Então, tudo isso somando, já está enchendo o saco da população. O nego não é idiota, não, rapaz. As pessoas percebem isso. Você falou de artistas da Bahia. Bem, é a minha praia, né, meu irmão? Eu moro em Salvador, agora, atualmente. Sou baiano, soteropolitano. E aqui a gente tem a famosa máfia do Dendê. E rapidamente, o que é a máfia do Dendê? Gilberto Gil, Caetano Veloso, Maria Bethânia, junto com Chico Buarque, é que comandavam a cultura no Brasil durante os últimos 30 ou 40 anos. Inclusive, Gilberto Gil ficou miliardário como ministro da cultura, né? Então, esses caras comandavam a cultura durante 40 anos. E viram as suas. Como é que eu posso dizer? Viu que os seus poderes estavam se esvaindo, correndo, escorrendo pelas mãos, e aí começaram a atacar o presidente Bolsonaro. Aí não tem nada de ideologia, não, André. Aí é puro dinheirismo. Aí é pura grana, bufunfa. Caetano Veloso nunca foi comunista.
Tem uma fala dele no Roda Viva da década de 80, eu acho, ou início dos anos 90, ele enaltecendo Olavo de Carvalho, metendo o pau na bandidagem que passava a mão na cabeça de assassino de 17 anos. E o que é que mudou? O que é que fez Caetano Veloso mudar tanto assim, hein? A gente sabe o que é. Então, essa máfia do Dendê, graças a Deus, ela foi extinta, não vai voltar mais. Gilberto Gil já tá um velho caquético. Caetano Veloso é essa merda que a gente conhece aí. Merda musicalmente, porque eu detesto as músicas de Caetano. Pode até ser que vocês gostem aí e consigam separar o joio do trigo. Eu não consigo, não. Para mim, ele é um ser político ruim e um músico pior ainda, né? O cantor pior ainda. Não tenho nenhum disco dessa galera. Nenhum. Nem de Gal, nem de Chico, nem de Caetano, até porque minha parada é rock and roll. Mas por que que esses caras não foram investigados? 13 bilhões de reais, Andréa. 13 bi de reais não foram auditados na Lei Rouanet durante os governos petistas. Meu irmão, não é pouca grana, não. Eu entrevistei o André Porciúncula. Não sei se você já teve essa oportunidade de entrevistar ele. Sim, já Provavelmente. entrevistei ele também. Pois é, provavelmente sim. E lá na bancada do Camelo, meu programa na Brado Rádio, ele disse: Didi, 13 bilhões não auditáveis, 77% das verbas vão para apenas 10 empresas. 10 empresas comandavam 77% das verbas. Então, a partir do momento em que os artistas perderam isso, perderam o dinheiro propriamente dito, aí passaram para a agressão. Contra o presidente Bolsonaro, chamando de genocida, de racista, misógino, aquela corolária toda que a gente já sabe qual é, mas que não condiz com a realidade. É o ditador que prega a liberdade, é o genocida que pregou o tratamento precoce para o Brasil inteiro, é o racista que o melhor amigo é negro. Também. A narrativa desses caras não se sustenta e o povo não é idiota, o povo vê isso, percebe isso e, obviamente, que, voltando ao tema da CPI, não vai dar em nada. Isso aí não vai dar em nada, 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 não vai ser criada essa CPI. Correto. Bem, ainda na Bahia, ainda aí no seu estado, gostaria que você falasse para a gente como é que está o cenário político da região, que balanço que você faz da gestão do petista Rui Costa. Meu Deus do céu, não é uma gestão, é um desastre total e completo. A Bahia, antes do petismo entrar, não estava, Andréa. O petismo está há 16 anos na Bahia. 16 anos atrás, a Bahia não estava nem entre os 15 estados mais perigosos do Brasil. Hoje, nós somos talvez não. Com certeza estamos entre os três mais perigosos, onde mais se mata no Brasil. E isso tudo é graças à gestão petista de Jacques Wagner e Ruim Bosta, é como eu chamo ele. Então, é um desastre total e completo em todas as áreas. A gente viu o secretário de segurança aqui dizer que tem os amigos maconheiros. Que ele não se incomoda, não, de que os amigos fumem a maconha porque é recreativa. E ele acha isso normal, porque os amigos dele não saem para cometer crimes, não fazem bobagem. Ele está te medindo a régua, tudo pela régua dele. Eu conheço amigos maconheiros, eu sou um ex-maconheiro. Eu mesmo sou um ex-maconheiro. Mas percebi que a droga não ia me levar para lugar nenhum, meu irmão. Ao contrário, só atrasou minha vida. Então eu posso dar testemunho como usuário, ex-usuário que fui. Então, o secretário de Segurança Pública não pode dizer isso, André. Eu posso. Agora, o secretário de Segurança Pública não pode. Outra coisa que esse louco desse Rui Costa fala é que a Bahia, a violência é através dos CACs. É por causa de Bolsonaro que quer liberar a arma. O que ele só não diz é por que que ele não faz a relação entre os estados mais armados do Brasil, que são os estados do Sul, que coincidentemente tem os menores índices de violência, e os estados como a Bahia, onde a arma é absolutamente controlada e a gente tem grandes índices de violência. Por que que aqui no nosso estado,
Para você legalizar uma arma, é o estado mais caro do Brasil. Não estou dizendo que é um dos, não. O lugar mais caro do Brasil para legalizar uma arma é no estado da Bahia. Porque essa política falha de segurança pública desses caras não admitem que a população ande armada. Por quê? Porque eles querem escravizar o povo e a população desarmada é o primeiro passo. Então, o balanço que eu faço da gestão petista é desastrosa. Vamos falar um pouquinho de saúde? Bora! Vocês lembram aí que o Rui Costa comprou respiradores, pagou 49 milhões de reais para 300 respiradores que jamais foram entregues numa loja de maconha? E o que é que esse desgraçado falou no depoimento à Polícia Federal? Ah, doutora delegada, eu comprei lá porque eu não sabia falar inglês. Esses caras brincam com a cara da população. Eles estão de sacanagem. Porque como é que um governador do estado paga 49 milhões de reais como presidente do Consórcio Nordeste e diz que pagou porque não leu o contrato, porque era inglês? Pelo amor de Deus, brother. E outra, a lojinha RempCare, que ele pagou os 49 milhões de reais, pertence a parente do senador Eduardo Suplicy. Que coincidência, não? Pois é, agora falando um balanço para o futuro. Vamos lá. A disputa está acirrada aqui na Bahia. Todo mundo fica dizendo que a ACM Neto já ganhou, já ganhou, já ganhou. É mentira. Não acreditem nessas pesquisas. Você, baiano, que está me assistindo agora, você, soteropolitano ou baiano que mora em outro estado, é tudo mentira. As pesquisas que eu vi, as pesquisas que eu tenho nas mãos, dão o seguinte retrato. A doutora Raíssa, que é a nossa candidata, já é, e é pré-candidata ao Senado aqui pela Bahia, já está em primeiro lugar nas pesquisas. Nas pesquisas verdadeiras, nas pesquisas que não são divulgadas, ela já está em primeiro lugar. João Roma, que é o candidato de Bolsonaro e é o meu candidato também, pré-candidato ao governo do Estado, já está empatado tecnicamente com a ACM Neto. E eu lhe digo mais, André. Presidente Bolsonaro, anteontem, esteve aqui na Bahia, no Farm Show, lá em Luiz Eduardo Magalhães. É, Luiz Eduardo Magalhães é o epicentro do agronegócio na Bahia. Beleza. Milhares de pessoas na rua. Arrastou multidões, como é corriqueiro. E as pessoas ficam dizendo que a Bahia é petista. Euzinho aqui, eu, Didi, cobri a visita do presidente Bolsonaro a Salvador da última vez que ele veio. Cobri para o meu canal Didi Redpill. Minha amiga, tinha dezenas de milhares de pessoas na rua, aqui em Salvador, que dizem que é a cabeça da Hidra. E não é. Isso tudo está mudando. Eu lhe digo mais. Eu ouso dizer que João Roma estará no segundo turno, sim, e talvez não seja nem com a ACM Neto. Talvez não seja nem com ele. Talvez seja com o Jerônimo, que é o candidato do PT, porque a polarização vai ficar forte. Se o presidente Bolsonaro pegar João Roma pelo braço e for nas cinco maiores cidades da Bahia, João Roma está eleito. E eu tenho notícias que parece que o presidente irá fazer isso. A Bahia é o quarto colégio eleitoral, minha gente. Não pode ser deixada de lado, não. E o presidente não é idiota, sabe disso. Nas últimas eleições, em 2018, eu não morava no Brasil, mas o presidente teve aqui na Bahia 28% no primeiro turno e parece que 32% no segundo turno. Em 2018, agora, levando água para o Nordeste, matando a sede do nordestino e do baiano aqui, o Bolsa Família, que virou Auxílio Brasil de R$ 400 para. E a Bahia é o estado que mais recebe, tem mais gente recebendo Auxílio Brasil. As pessoas vão saber ser gratas ao presidente Bolsonaro. E acredito que, pelo menos no barato, o presidente Bolsonaro vai ter 40, 42% dos votos aqui na Bahia. Eu espero. Não tenho bola de cristal, não, viu, gente? É só achismo mesmo. Mas é pelo que eu ouço na rua, pelo que eu converso com as pessoas. Então acredito que vai ser por aí. Então, se o presidente Bolsonaro pegar João Roma, como parece que vai fazer, e levar para as cinco maiores cidades da Bahia, ele vai para o segundo turno com o tal do Jerônimo. E olha só, André, Jerônimo
É o secretário de Educação da Bahia, minha amiga. Você acredita no negócio desse? Os Meu piores Deus. índices de educação do Brasil estão aqui. E Jacques Wagner colocou esse cara justamente para ele perder para Neto, porque aqui o Teatro das Tesouras é muito bem desenhado. Fizeram um acordo, Jacques Wagner, que manda no PT da Bahia, disse: vou botar um cara fraco para perder para você, ACM Neto, e aí você vai virar governador da Bahia. Em contrapartida, você vai lançar um candidato fraco para a sucessão do Bruno Reis, que pode ser até esse poste aí, que é um inútil, não vai ganhar. Aí eles lançam o um nome forte do PT e trocam de governo para a prefeitura e vão ficar nisso aí, nesse Teatro das Tesouras. Mas eles não contavam é que o presidente Bolsonaro, enfim, lançasse um nome na Bahia, porque em 2018 não lançou. Na Bahia não teve nenhum nome bolsonarista concorrendo ao governo em 2018. Esse ano nós temos. Esse ano a gente, a direita conservadora, tem em quem votar, porque a gente não tinha. E como eu falei, se o presidente pegar ele pelo braço e levar para as principais cidades da Bahia, as cinco maiores, ele está no segundo turno e muito provavelmente eleito, porque a gente não vai querer ver a volta de alguém que é o pior secretário de educação que a Bahia já teve, contra um excelente ministro que foi João Roma aí, né? Então, esse é o cenário que a gente tem aqui na Bahia hoje, minha amiga. Correto. Agora eu quero saber curiosidades pessoais, né? Afinal de contas, o público tem curiosidades a respeito de Didi. Por que Didi Red Pill? A gente sabe que o Red Pill é a pílula vermelha ali para acordar o povo da Matrix, né? Então nós queremos saber como é que você acordou da Matrix, Didi, e como é que outras pessoas podem fazer para seguir o mesmo caminho. Rapaz, eu não sou exemplo para nada, minha amiga. Não sou exemplo para nada. Não quero ser exemplo de ninguém para nada. Eu sou apenas um artista plástico que dá pitacos. E eu não sei aonde Timóteo Oliveira, o dono da Brado Rádio, estava com a cabeça quando ele me convidou para participar como comentarista, primeiramente no programa Hora 360 do meu amigo Léo Pirão, e depois para ter o meu próprio programa, a Bancada do Camelo. E aproveito, já vou fazer meu jabá aqui. Bancada do Camelo, Brado Rádio, todo dia, de segunda a sexta, às 4 horas da tarde. Então, não sei onde é que esse cara estava com a cabeça, mas é o seguinte: você já matou a charada aí. O Red Pill vem do filme Matrix, que é onde você toma a pílula vermelha e aí começa a descobrir a realidade. Se você perguntar para mim, Didi, se assistiu o filme, eu nunca assisti Matrix, mano. Nunca na minha vida assisti Sério? Matrix. Acredite se quiser, nunca assisti Matrix, tenho até vontade de assistir, porém, esse nome me foi sugerido por uma seguidora. Quando eu falei para ela que queria fazer um canal, ela falou: por que você não bota Didi Red Pill? Eu falei: porra, soa legal, sacou? Eu falei: é isso aí. Aí, mas eu, obviamente que eu já sabia já sei de Matrix de cabo a rabo sem nunca ter visto o filme, ok? Aí eu falei: boa, vou adotar esse nome aí, Didi Red Pill. Agora, o que é que as pessoas podem fazer para sair da Matrix? Assistir o Jornal da Cidade online, assistir a Brado Rádio, Terça Livre, Didi Redpill, Bárbara Te Atualizei, etc, etc, etc. Se livrar da mídia tradicional e vendida como Rede Globo, Bandeirantes, Foice de São Paulo, Estadão em Coma, Antagolpistas. Se livra dessas merdas todas e caia na realidade. Que somos nós, graças a Deus, felizmente ou infelizmente, as pessoas vêm a nós nos informar, certo? Então, a dica é essa. Se você quer se informar bem, esqueça essa velha mídia, esqueça a mídia tradicional, porque ela só mente para você, ela só distorce, mente, engana e não dá nada para eles. Eles podem cometer fake news diariamente, todos os dias, que não dá nada para ele. Agora vá eu, Andréa, na Brado Rádio, ou você aqui no Jornal Cidade Online, dar uma noticiazinha que a gente pode se enganar, que a gente tenha se enganado para ver se nosso nome não está lá no inquérito inconstitucional. Aliás, a Brado está no inquérito inconstitucional, ok? Então, é isso, as pessoas têm que se informar
E aproveito aqui o seu espaço maravilhoso e peço para as pessoas se inscreverem no meu canal Didi Redpill, né? Dá essa moral aí, galera. Você que nem sabia que eu existia, vá lá no canal Didi Redpill, se inscreva lá. Ou então assista lá na Brado Rádio de segunda a sexta-feira, às 4 horas da tarde. Tá Fiz meu certo, jabá, ou os dois, fez muito bem, tem que fazer o jabá mesmo. Didi, foi um prazer falar com você, muito bom te ouvir, saber das suas experiências, né? Saber da sua visão em relação ao país, trazer, né, esses bastidores da Bahia, porque uma coisa, é claro, é a gente estar aqui em Brasília, observando o que que está acontecendo ao redor, outra coisa é você estar aí vivenciando no dia a dia todas essas situações. Então, foi um prazer falar com você. Prazer foi meu, André. E se você aceitar um dia que a gente bata um papo lá na Brado Rádio, vai ser um prazer também. Ou numa live no meu canal, você que escolhe, você decide. Vai ser um prazer bater um papo com você. O bom desse bate-papo da gente é que você não quis falar nada de Big Brother, sacou? E eu achei isso ótimo. Achei isso maravilhoso. Eu falei, vai vir alguma pergunta, uma hora, vai vir. É agora, é agora, é agora. E não teve nada aqui. Então, Andréa, muito obrigado. É um prazer estar falando com vocês aqui do Jornal Cidade Online, que, como eu já disse anteriormente, é uma fonte de informação para mim diária. Se você olhar no Didi Redpill, você vai ver que praticamente todos os dias eu comento alguma matéria de vocês. Então, foi mais do que um prazer, uma honra ter participado aqui desse espaço que é tão cobiçado por tanta gente. E humildemente, vocês convidaram o Didi aqui para participar com vocês. Muito obrigado. Bem, para quem não entendeu o comentário do Big Brother, é porque Didi Redpill, redpilou, né? Passou lá pelo BBB em 2002, né, Didi? Mas redpilou, né? E tá aí seguindo firme, de cabeça erguida e quebrando tudo. Obrigada mais uma vez. Será um prazer participar com você. Só chamar que eu vou, tá? Valeu, André. Obrigado. Um beijão para todo mundo aí. Tamo junto. Até a próxima, quem sabe. E a você que nos acompanhou até agora, obrigada pela companhia, pela audiência. Deixa aí seu like, deixe seu comentário, compartilhe esse conteúdo, siga aí os canais que o Didi indicou e a gente se encontra numa próxima aqui na TV JCO. Fique com Deus, de Brasília, Andréa Luiza Matias.